É a única addon que não está no Twitch. Eu vou porque é uma addon maleável, Lance. Completamente maleável. Não é como o bartender. Mas... Sim, eu sei, mas não entendo a mesma. O bartender dá-me conflitos com ações do jogo. Tá aí. Só sacares e metes na pasta do interface addons lá dentro. Sim, como os outros. Claro. Tá bom. Yeah. Muito obrigado. Ianzo, estás tramado. Ah, outra cena. Ele, quando tiver update, ele próprio manda-te uma mensagenzinha a dizer que precisa de update. Ok, ok. Obrigado. Até já. Até, não, até já. Ei, olha só. Pega aí o Galvas, que eu chamo de dizer que ele é um merdas. Queres que eu pus? Não. Se eu colocar verde, digo: Galvas, és um merdas. Podes dizer. Oh Galvas, és um merdas. Hã? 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 Não estás no jogo, caralho. Estou, estou. Faz nada. Estou, caralho, é que não estou. Ele está ficar tipo, hã? Não estás online. E ao seu é, foda-se. Sempre a mesma merda. Sempre a mesma merda. Este gesto são mais do caraças, mano. Olha para mim, olha, vou fazer um jardim escola na Polónia. Oh my god, eu percebi essa piada. Oh não, eu vou-me atirar. É hoje que eu me suicido. Ei, mas... porquê que eu gostei dessa piada, menino? Vais te auto-suicidar? Vou-me auto-suicidar, yeah. Estás mal equivocado. Yeah. Olha lá, e o rabo do Zé? Onde é que está o rabo do Zé? Pois, isso também gostava de saber, Connie, e tal. Cadê do rabo do Zé? Ixi, gente, cadê o rabo do Zé? Já estou cá, que é o rabo do Zé? Oh, não estás nada. Estou-te a dizer que estou. Não estás, senhor é. Já vai ver a minha stream e vê lá onde é que estás online. Yeah, o senhor é, yeah. Yeah, o senhor é. Yeah. Acho que essa merda em modo offline, ó, caralho. Yeah, o senhor é. Oh, yeah, Connie. Yeah. Connie. Connie. Oh, olha, Connie. Não, o teu micro está a ativar, mas eu não te ouço. Vê lá. Reinicia a próxima gaja a ser flapada por um jogador em Itália. E cheira-me que vai ser o Icardi. Diz, diz. Oh. Olha lá, eu quero jogar com o Otis com o rabo do Zé. O rabo do Zé está atrás do Zé. Eu quero jogar Otis com o rabo do Zé. Mostra lá o rabo do Zé. É já, meu. Porquê que ainda não vi o rabo do Zé? Ei, ei, ei! Jesus!
Jesus, mano. Essa merda, caralho. Foda-se, controla-te. Esta crise de meia-idade, meu, fogo. E yeah, assim, olha, foda-se. Oh, amor, olha aí. Caralho. Parece que tu apanhas os dias e que me dói a cabeça para fazer merda, meu. Eu faço merda todos os dias, na realidade. É, pá, vocês homens, puta que vos pariu às e vezes. E hoje eu já fiz 3 vezes, merda, foda-se, vê lá. Já parece açúcar. Já, yeah, meu, hoje parece açúcar, caralho, estou a cagar com um herói. Espera aí, onde é que eu fico tocado? Olha, espera, não. Mostra aí. Pô, o que é isto? Quem é suposto estar a ver alguma coisa nisto? Ah, aqui já se mais alguma casal coisa. Casal homossexual agredido por 4 homens no terreiro do pátio. Ok, manda perna, mas e o cu? Não estou com o cu do Zé, mano. Credo. O senhor é foda-se, para de bater contra a parede, meu. Pá, Connie, foda-se, o meu cu é muito melhor que isto, caralho. É, mas será? É para mim. É, isso oh! É uma... Olha, põe-te na fila. Desculpa! Foda-se, eu mando grande na aula com este mano, mano. Desculpa lá. Esta fábrica de cagar mete inveja a qualquer um. Não. Se tu se lhe tirares os boxers, tu vês lá a Madalena de uma ponta à outra nas nalgas. O que é isto? Ai. What? Hã? Olha, como é que é? Bora lá, pessoal. Deixa-me fazer o boss, eu disse deixa-me fazer o último boss, já vou. Ainda não mataste essa merda? Não, e olha, vai chamar o cu do Zé, então. Ya, Connie. O Zé está offline, mano. Oh, Connie, mas este mano tem que ir. Manda-lhe mensagem. Isto tem dado seu E, né? Ya, tem para aí. Manda-lhe mensagem a dizer, ó cu do Zé, bora. Ó cu do Zé, toda a gente quer. Não. Mas... Se não fizeste nada, Mila. Hã? Uma pessoa admira um rabo e toda a eu gente... Eu estou com 35% de vida, estás a dizer que eu não fiz nada? Olha amor, está aí o tinho, para mudar de aspecto. Já fui de boca, calma. Olha, sou um tinho. Estou à procura do gajo, não vejo. Ah, tá aqui. Oh, fuck my life. Discorda, e aí, o que é que eu sou? Ah, estes são aqueles manos lá do Council, do Illy da Nascimento. Ah, sim. Olha lá, dá-me lá inspecto a mim. Boring. Oh, és um gajo do Argent Crusade. Gostas do meu monóculo? Você é do Argent Crusade. Que é que foi isto, caralho? Gostas do meu monóculo? Então, é isto, perdeste vida, perdeste todo o turno. O meu monóculo é sexy, não é, amor? E pá, se eu é, meu. É isso, meu puto. Olha, ele já tem trabalho para ti. Hã? Já tenho trabalho para ti. Desculpa? Ei. Estás a jogar documento, Miller? É. Ah, queres vão lá ver isto? Estou à espera das imagens. Você está para mim porquê? Que és tu que cuida das imagens destas merdas? Ah. Olha, mas é muitas curiosidade. São humãs. Não há só? São. E esta minha cliente da papelaria? Bom, ao menos tem um rabo melhor que o do Zé. Foda-se, esta merda. Imagina, girinha. Ativa e anda com o ciclo para cima. A merda é bué da gira, mas tem X. O celular de bué da azeite. Yeah. Oh! Ai, é bom! Caralho! Quanta grisança! Como é que ela se chama? Gina... Que caralho! Mas agora caga nisto. Eu vou uso-me. Não consigo ler este merda. Agora que eu estou com os tolinhos errados, está melhor de cena. Yeah.
Eu para já neste momento não estou a encontrar. Mas depois da de raid. Caga nisso, também agora vai ser tranquilo. É isso que eu estava a dizer. Bom, já me daste a spec ou ainda não? Ainda não. Então, e em vez de meter essa merda aqui para isto oh, treinando, caraca. Não, né? Também és um gênio do caralho. Ei, eu conto, é que não me falas assim, pá. É verdade, eu disse já treinando. Leave me alone. Ninguém carrega na puta da consola. Então ninguém carrega na puta da consola. Foda-se que este é um cooldown para esta merda, meu. Mesmo, tio, até é. Olha, era mesmo isso. Agora vou demorar um bocado mais a... Oh. Ah, este tanso, foda-se mesmo, que não carrega na merda. Ya. Yeah. Estão a jogar o quê? O que é que esses dois caras estão a jogar? Worms Armageddon, não, uma coisa assim. Ah. Estão a jogar Ramos. Minhocas, mano. Muita ficha, oh, seu cabelo. Eu pensava com o... Cala, tu velho do Restelo. Oh, Miller, sério, isso vem de ti! É um bocado irónico, mesmo. Foder, oh! Meu, isso é um bocado poético, vim. Mesmo! Miller já por diversas vezes já ia-me chamar a camarada e o caralho. É. Verdadeiro grisão. Ah, cabrão! Olha, vais-me foder! O senhor é perito em suicidar-se. Morremos os dois? Thank you. Show yourself. Eu já sei as lines de cor. Oh, Danielias, eu preciso de ti. Não, mas a cena mais cómica que já nos aconteceu nesta raid, moa, foi ouvirmos o gajo a dizer pai 6 ou 7 vezes seguidas. Ei, Daniel! Ei, Daniel! Ei, é, pá, ei, ei, ei. Move! O que é isto? No soak. Deixa-me em paz, mas não estou a ver estes bichos de merda. Eu estou-me a mexer. Olha, aquele já vai com o cara. Olha, once, once! É isso mesmo, cara. Puta que o pariu! Tu estás a levar com moeda stacks, man! Yeah. What the hell, once? Para de levar stacks! Tens 17, man! Eu estou-te literalmente só a spamar o Willing Surge, man. Oh meu Deus, oh pá, tu és o maior sempre da história. What the hell, man? Tudo, apareceu-me um que era Not Move Soak. Ah, então? Mete no sítio da Soak e não te mexes. Yeah. E estás quieto, já. Yeah. Vamos. Ah. Duken. Hadouken. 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 Aí, a ganda Alex Spike. Ai, estava aquele lá em cima, que caralho. Eu estou a matar os atos, é bom que matem os atos. Onde é que tu foste, caralho? Perdeu o prédio. Assim. Yeah. 11. Meu. Cheira a pato, mano, não sei o que é que se passa. Não sei. Está aqui um cheiro a ganso. Acho que se o é, cozinha bem o ganso. Ei, ó, Miller, foda-se, vai estar fudendo. Ei, ó, meu Deus. LOS, LOS, LOS. É, como é que a gente está a morrer para esta merda? What the fuck? É tipo este tanso, mano. Este tanso. Let's go. Foda-se, tens ali um Worms a dançar, meu. Help Soak. Tô aqui. Move spread, assim, solo é? Move. Fecha no teleporte, caralho. Hã? Este teleporte. Como? Não. Procura numa coisa. É uma merda com um botãozinho vermelho. Ah, já vi. Eu sei, amor.
Sabes o quê? Eu estava mesmo a morrer, usei o Ice Block no segundo em que... Ah, não, mas tu tinhas 6 stacks, aguenta-se bem, agora o Anse já estava tipo... Mas o meu problema não ia ser, estava a dar dano... Não deste uma mina, meu! 17 já é um bocado mais chato. Aí, mas estás a morrer, mano, what the hell? Dizeste-me que estou com uma peça vermelha, meu. Isto deve ser uma mina, meu. Foda-se. Tu não lês as merdas, meu. Eu não li. Não li. Não deu tempo para ler. Ai, que caralho. Há boi que não joga isto. Ai. Espera lá, que eu já tenho isto, caralho. Ah, não foi muito. Foda-se, não se quer falar ao pé. Que é isto, meu? Ai, a ganda buracão. Alguém vai estourar. Estoura fora daqui? Estoura fora daqui? Mas o problema é que o gajo está mesmo ao meu lado. Tem que comprar esse. É, nabos? É esse. Já vi. Não, mas enquanto está fixe. E acho que há um que é para mudar de... o boneco. Ou outro. Olha lá, isto não é da porta, olha que eu não gosto de nada. Caralho. Então, você é com o boss? Nessas zonas não podes. Tem que ser sempre fora de... do obstáculo. A princípio dá, mas... Está aqui com isso, está aqui a cena dentro. Tenho 6 taques, Jesus! Que merda! Opa! Fuck off! Ai, bate! Ei, que puta que eu comi! Yeah. Ui! Dead! Ready. Eu ainda se me levei com a puta do charme, mas... Oh, merda! O gajo já ficou quanto? 7%. Ai. Rodrigo, sabes quem é que está em campo contra o Sporting? Quem? Enzo Zidane. Enzo Zidane, grande nome, puto. Número 10 ali, pivô ofensivo. Adoro o Enzo Zidane. É, mas se calhar ainda matam com jeitinhos. Não, o Willer está seco. Eu tenho que levantar-me agora, hã? Hã? Levanta-te. Aí está. Estou aqui, caralho. Estou aqui. Isso é um obstáculo. Ai, meu Deus, eu não sei como é que estás a manter os dois tanques. Ai, não estou. Morri. Oh, mas meu Deus, um ponto. Sério, mano, 1.8. Como é assim? Eu isso é um obstáculo, meu. Don't use console, a gente tem muito tipo a lado logo, pois. Yes, sir. Eu nunca usei a consola. E aí, onde joga em condições agora, cara? Tá bem, tá bem. Como é que eu sei desta merda? Ah, é. Sempre uma merda, se fosse. Cheguei. Amém! A ovelha vai despedir os dois. Não sei se já reparaste. Então, esse é o teu último boneco, meu. Sujo! Sujo! Cali. Quanto é que está o Sporting ou. 0-0. 50 minutos já. Mano, não era lindo se eles parecem outra vez, cara. Eu ri-me tanto se eles parecem outra vez, meu Deus. Nada a ver, para a semana já o Silas vai embora. Fácil, perde 6. Perde lá o iPhone. No teu coisa onde diz 4, mete 6. Não, eles não mandam o Silas embora. Então, não diz na chegada... És o teu nick. Do caminho para tem 4 minhocas. Tem uma minhoca e dizer 4. As aves,
já tinha cenas a dizer para o Varandas ir embora. Ah, eu vi, eu vi. Na Vila das Aves, houve stress com os adeptos a virarem-se ao Varandas. Eu isso eu vi a desgaste insultá-lo e o que é. Quando eu tenho 6. Sim, já vi. Chama-se o quê? Não dá para pôr, como é que eu ponho? Ah. Vais onde tem o 4, clicas, abre um coisa no... Ai, sou eu, esquece. Desculpa. Será que dava para... Bora, já está, Miller. Espera aí, estou a meter mais armas. E aparecer com menos tempo. E a 11, não lá. Que é? Joga em condições agora. Oh, Arco, oh, Ok. Não. Ok, mete ready, pá. Está à procura das piques da outra caixa. Eu chamo os amadores amadorados. Os amantes, homem. Os amadores para entrarem para o palco dos amadores. Também acho que sim. É bem mim, olha, isso é um amador. Amante. Mete na tua vida. Estou a meter bombas todas, como é? Tá bom. Também. Ah, sim, caraca. Porra. Adão. Então como é que é, caralho? Como é que é o quê? Isto é mandar bitites, mas depois não se diz, né? Pois. Não digo, estou demasiado ocupado. Olha, manda bitites, mas depois não digo como é que é. O que é que tu meteste no cu? Estás muito desmado. Tu roubas a ti, amor. Mete dúvida. É. Andar a colocar coisas indevidas. Estás mal equivocado. Estás mal equivocado. You are bad equivocated. Não sei, já não me lembro. Foi o Wolfgang, já. É pá, meu Deus, como é que já morreu um gajo, mano? Oh, por favor. Ele literalmente ficou a pisar a merda, mano, tipo... Não, eu nunca saí de lobby. Alguém quer... Ai, adoro. Quer fazer uma dungeon só para eu ganhar gear, quando... Não? Ok. Eu não, a gente não pode fazer dungeon dos três arredar, jovem. Calma. Ready. Esquece, o Miller não joga. Mete ready. Anda, que agora é Miller, com tudo. Miller, só para dizer que tens um gajo bué da fixe. Obrigado. Miller. Tu também és. Gosto muito. Obrigado, de ti. Aí ele vai. E quando. Oh, Isa. E quando fui lá ver a casa. Sim. Eu tinha literalmente os vizinhos do lado da frente. Tudo a tipo a espreitar. No estilo. Oh! És tu para morar para aqui! Ai, que lindo! Oh, os brasileiros foram-se embora! Eu digo, what? Eu pensava para mim. Mas pronto, se eu é. Foda-se, vais-me já fazer um welding, mano. Caralho! Quem é que foi? Pensava, pior que os brasileiros. Tira-me esta merda, Jesus, mano. Se tiverem sacos, vêm para o meio. Escondam-se agora, não se esqueçam. Eu tenho sacos. Headshot! Double headshot! É o pato vai morrer. É lá, não morreu nenhum pato, foda-se. Por acaso estava mesmo quase a morrer. Batalhões. Olá. Olá. Tô. Vocês estão a dizer ao Loki? Alguém entrou? Não sei quem entrou.
Olá, olá, creme. Olá. É Kimberly. Olá. Estás bem? Tu és aquele gajo, não és? Não, se eu é. Não, é aquela gaja. Foda-se, não estava a conseguir. Foda-se, oh my god, outra vez! Oh Deus! Olha, vai descer! Laguei! Estou lagado! Ok, não fui só eu, ok! Prisei! Ele vai descer! Também eu, também eu! Olha, 4 segundos! 3! Também ele vai descer! Oh my god! 2, 1, já foste! What the hell? Sabotados! Ai caralho! É que eu também levei descer, não foram só vocês! Vamos todos! Tira-me a sabotão-se. É o Connie, é o Connie. Ah! O Connie tá no ar. Foi a rua inteira. Hã? A rua inteira. Ah! A raiva foi toda. Obrigado, Miller. Por toda a ovelha. Foi toda a gente esse. Ai, que caralho. Vocês são todos uma boteira. A parte inteira foi toda, mano. What a bunch of cunts. Olha, aparentemente aconteceu isto ontem também, à mesma hora. Mas que é conspiração. Eu estou a carregar no X para ativar as armas e ele... Que não é nada. X, é... Opa. Tu ainda não selecionaste a arma? Tu a selecionaste, só que ela não seleciona. Vê lá se ela não está, tipo... cinzento. Se tiver cinzento, ainda não tem disponível. Ah, ok. Lá só estás a fazer merda, como se... Ou seja, mas nós morremos todos ou...? Não, não, simplesmente eu reset. Olha, aquele está a tirar uma selfie. Ah, foi teleportado lá para fora. Ninguém morreu. Ninguém morreu. Olha, tenho a chapa dos comunas. E o senhor também. Olha a velha. Larga a velha, senhor. Não larga nada. Oh, Miller, tu vens ao almoço do Galvas? Casa do Galvas? Não sei, Connie. A ideia é essa, eu falei com o Miller para ele ir. Almoço? Sim, o tal de 21 de dezembro, eu também já te falei a ti, Jesus. Eu sei, mas é almoço? Só quero já. Então, mas é... Não, é almoço. Então demoras tempo, meu, tens tempo, tens 60 segundos. É almoço por causa do pessoal que é daqui de cima, não é? Para ti é um café. Também não sou de baixo nem de cima, sou do lado. Hã? Estou. Foste buscar uma dosezinha de engraçado. What? Ao Wolfgang, não foi? What the fuck? Não. É almoço, porque assim, se for para eu, o Miller e a sua irmos, tem que ser para voltar a hora do almoço, que é para voltarmos também, tipo, na vida. Foda-se! Fodi. Ei. Fodi os meus. Por favor, man. Tu imita o Miller a rir. Papá, xixão peito. Já me custa o Miller a rir-se, então tu a imitá-lo. E ao Miller, foda-se, para de rir, caralho. É irritante, Miller, já. What the hell? São todos irritantes, calem-se. Tomem. Vão buscar. Miller riso de comunista, mano, o que é isto? Opa, abaixa um peido. A Mariana está aí, ou não? Mariana? A Mariana, a miúda de ontem, não está aí online. Não, ela se chama Mariana. Eu sei. Chama Mariana, caralho. Estava a mandar a barra à parede. Ai, caralho. Chama-se não, Eva, não, mandaste né? Foi merda para a ventoinha, que é diferente. Acho que é Eva, aquela cena. Sei. Sei que eu te mostrei um stream. Tu vais curtir, ué. Olha, isto eu não posso escolher o outro quando está a sinal a um, só posso escolher aquele, não posso escolher outro. Um xamã que tem, já o tem outro. Não posso escolher outro boneco sem ser aquele naquela altura? Podes, acho eu, peraí. É o que tem uma setinha, duas setinhas tipo de refresh. No World PVP, o Warlock, depois o Shield do Voidwalker. Sim, mas no comando como é que eu faço isso? Três críticos, um de mil. Não é no comando, é selecionar. E foi um shot com o Shield. Que é isso, meu? Pode. Não é fácil. Ah, não! Tá certo. Quebra já teve sulfuras, já chama. É tipo, e fora o fire damage fica lá, não é? Estava mais clássico. Mas é um bocado estúpido porque tipo, pões uns 4 totems e fica sem mana. É, porque eu tenho imagem de lanches, caralho. Pô, mas mete-me um stone, caralho. Foda sempre uma merda este stone. Ah, é. Ei, oh, crime, faça um bocadinho. Ah, desculpa. Oh, Kimberly, tem lá calma. Calma, estou. Calou.
E quem é que está no chuveiro? Então, mas vamos fazer esta merda hoje ou. Che, acorda, meu. Estamos aqui há 3 dias nesta merda. É o Anzo já sem condições e já estava feito, cara. Oh, Anzo, foda-se. Tens que ir lá mais, amor, tens que ir lá mais. Mas é que estava mesmo feito, se eu não tivesse morrido. Exato, se não tivesse morrido, né? Morre sim, mano. I'll get you. Eu ainda digo mais, amor, se tu não tivesse levado DC, tinhas feito isto. Yeah. Eu curava-os a todos DCs. Bye, bye. Sou o melhor curandeiro de DCs. Yes, Eu não tenho essa arma do burro, caralho. Aí sim, senhora. Olha, já me fodi. Feita cara, com o tempo do bolo. Caso curti este ready check. Foda-se. Oba! Merda. Ah, filha da puta! Olha a velha pidoce! Está aqui gajo em bolhas aqui atrás. Anzo, vim embora. Precisa estar aqui em as bolhas, mano. Os dois. Vai, vai, vai. Como é que o gajo morreu logo aqui, cara? Ah, merda! Como é que o gajo morreu logo nisto, mano? Ele chegou em cima da merda! Oi, caralho! Ah. Vou ver o seu Elvan. Uhul! Não dá para mudar o boneco. Caralho, já selecionaste a cena? Já. Ah, e quando tu clicas no X, depois tens de clicar no RB para mudar. Qualquer coisa assim, já. Se calhar um bocadinho mais para a frente. Esqueci-me que aquela merda para. Faz um kamikaze do caralho. Não se esqueçam que estás quase a aparecer cena para esconder. Tu não estás a jogar de comando? É daqui a 30 segundos. O que é que vocês andam a jogar? Vão fazer então jogar Worms. Ah, isso é brutal, meu. Jerónimo! Foda-se, acabaste de matar agora. É agora. É, yeah, seguir a isto. What the fuck? Aquela merda não faz nada. Ei! Apaga a vela, caraca. Tu vês que o druido chama da Vinci. Vais-te foder, não sabes? Mas, não, não. Não vais? Não.
Ai, é 60 segundos, passou rápido. I'm on it. O que é que eu disse? Isto. Falou só. Yeah. Foda-se. Eu estou fodido porque este gajo não sai daqui. Sai daqui, põe-te do caralho, deixa-me dar soco. Oh, Deus, estou tão fodido. Oh! Morreste o primeiro, estás a ver? Fodido com F grande. Bye, bye. Winners. Olha, f... Ai, caralho. Mudar os personagens, cara. Mudar o mapa. Jesus. Vepinoff. Vem que a puta do ataque da gaja. Caralho, fiquei 10%. Que snap. Yeah, não me consegui desviar. Ready. No princípio agora estou a começar. Matem a porca. As comunas. Se não tiverem estragos. Merda, merda, merda. Ready. Olha, vês? Estás ao pé de um carro e tudo. Então você tá... Oi. Y, para entrar no carro. Eu não sei o que foi isto, mas isto mandou uma puta... Y, para entrar no carro. Yeah, não quero. Ai. Sabes que o carro te espera. Para vira de costas. Então, quando é assim, tu viras de costas e carregas duas vezes para saltar. O Willer levou com isso. Tu não vês os obstáculos, meu. É. O Willer levou charme. Rip. Eu estou com o nível da charme. Tens serrans? Não, já deram. Isto era da serras a DPS, esquece. Não foi DPS, foi um Willer. Foi um Willer, acho. Sim, foi um Willer, mas também já deram DPS. Os DPS morrem logo no início da fight, esquece. Já acabou. Foda-se. Oh, Anzo, é perigoso. Eu levei aquele coisinho da Sara. E não morri. Vai, vai lá. Foi abaixo. Será que é? Ai, é tanta. Ai, Jesus, que trinca de 445 Heroic Titan Forge. A sério, meu. Os meus legs, não sei se falam um caralho, mas acho que não. Quer receber esta alvoda? Eu não recebi um caralho. Nunca recebo. Eu recebi, mas foi da Coin. Eu não rolei coin porque é cheio de confiança e foi. Eu rolei coin porque já atingi o limite de coin. Pois, eu... Epá, eu também podia... Eu ainda vou lá buscar uma. Ia tanta gente a receber o trinket, mano, a sério. Eu queria ir ao ring. Epá, eu não sei se é de rolar coin ou não. Rola, vai ser. Vamos away! Como eu já. Ah, mas tu não rolas o coin aqui. Pois, ou rolaste? Não. Não, pois, eu não rolava quase do mítico, tipo. Não é que eu tenho poucas coins, mas pronto. Pois, eu vou lá buscar mais uma e fico no cap outra vez. Pois, eu tenho 4 e não dá mais esta semana. Pronto, querem fazer lá a cena do HC? Sim, Não dá invite. Assim fico já com isto despeixado. Ai! Ainda dá uma peça de 430.
Dum. Foda-se essa do burro, caralho. Estás com que item level, Connie? 270. Ok, não pode ser. Se tivesse um bocadinho mais. Isu! Vai sem mais, é que pode. Acho que ele precisa de 300, pelo menos. 350. Ah, é? Se agora estás a dar mais 100. Tem a normal. A normal também é 300. Podes-me passar ali que eu procuro o grupo. Eu já estou procurando. You're mildly annoying. Não havia grupo maior? Havia, mas havia grupos tipo sem healers e o caralho, eu não gosto desses grupos. Assim, já tens um tanque, caralho. É mais fácil. Sim, sim. You're starting to grate on me. Mas também isto é o grupo é cena de coisa a fazer. Estão lá a procurar as coisas. Se é difícil, logo já faça. A questão é que se o gajo convida o pessoal baixo. Oh! Ganho-me sempre na tecla. Oi! Foi do lado contrário. Mas já voltou. Mas não, amor, eu não estou encontrado. Mas o azar de vida. Não, não vale a pena. Mas também a gaja já foda-se. Já comia qualquer coisa mesmo. Aí, pum. Que estúpido caralho. Ah não. Mas eu queria mudar o meu boneco. Clica na cena das setinhas. Estou a clicar. Carrega como se fosse para atacar, é? E agora carrega no RB. Depois quando tiver, manda PM. Já acabaste o raio. Quando quê? Quando tiveres e pronto. Já vem. Manda depois PM. Mas esta é a porta para o pé de mim? Já acabaste. O quê? Ah, isto demora tempo a vir. Eu já, o que é que precisas? Vamos lá aqui matar os bichos. Hã? Quais bichos? Aqueles grandes. Engor grande. Vai esperar agora um bocadinho. O que é que vais estar a fazer isso? Faz o chest. Tá XP, manda foder isso, mano. É só chest e invasões. Os bónus é aqui, caralho. Oh, foda-se. Não precisas, isso não. Guarda da velha. Consegues fazer isso sozinho? Não. Oh, então, acabaste de dizer tudo, caralho. Tá bem, mas tipo, chegas lá, um. Tá bem, mas agora vou fazer ao Warfront. Não vou estar a sair do grupo, ir aí. Sim,
Olha, isso não vai correr bem. Ai, pô, não. Caralho. Jesus. Santa banana. Foda-se. Estás um maluco, meu. Me estás a ver? Pois, estou a ver, mataste dois dos teus e mataste só um meu. Então, mas foda-se. Foi um sacrifício. Coitadas, não velhas. Oh puta. Gol de Sporting. Gol de Sporting? Bruno Fernandes de penalti. Isto antes era mais fácil controlar a super ovelha. To the stars. Eu vi um robô, pá. Ah. Direciona isso. Como? Você estás a direcionar, hein? Ah. Isso. Morde lá as imagens que eu te mando. Sim, já vais para. Foi ao tempo. É que vais apanhar o teu. Já foste. Não vou nada. Até ficou vermelho. Querias cozinhar a tua minhoca? E eu só tenho um. I'm doing great, thanks. Ai. Ei, ei. Esposas a roubo, meu. Fiste burro. Just another hole in the cheese. Too cheesy. Dummy. Easy. Olha, desbloqueei uma proeza. Piece of cake. Cheesecake. Espera aí, deixa eu ver só fumar um cigarro. Ok. Ouviste? Sim, sim. Oh, what the hell? O que é que foi? Tem uma imagem. Então lê. Já li, é. Yeah. Bom, jogou lá em condições, caralho. Eu caí, fui ao chão. Ao menos estou a fazer os cornos a ti, não é a mim. Foda-se. Eu levantei. What the hell, mano? O que é que queres, foi? Foda-se. Vocês aceitaram as quests? Não. Sim. Queres? Não, eu aceitei. Só para perguntar se vocês querem. Não, eu aceitei. Mas este cara é de cu, eu estou a perguntar se. Caralho. Eu não sou pato como certas determinadas pessoas. Que não aceitam quests. Yeah, quem não aceitou as quests então? Não foste tu. Eu estou a dizer que aceitei, era para lá a share. Houve o pessoal que não foi buscar a quest.
Sim, é pessoal, há sempre badeiras. E eu partilhei as quests e houve muita gente a aceitar a quest. Sim, há sempre jabardos. Há sempre estralopitecos. Ajudava zero dano, né? Em primeiro em DPS, meu, what the hell. E então? Não estás em primeiro, quer dizer que tens de andar muito. Também é verdade. É verdade, meu cara, é verdade. É, não é? Ah, pois. É, sim. Fiz um ponto. Eu vou à madeira. Eu vou com também, por acaso, falas bem. Eu vou à mina de carvão. Eu vou sempre à madeira. O pessoal vai sempre todo para a mina. É, vai tudo à mina. Entendo bem porquê. Não sei o que é que a mina tem de especial. Acho que tem muito a ver com isso. A puta da mina deve ter melo, caralho. Mina tem diamante. Aqui eu estou com as peças da raiva, grande merda. Acho que estes gajos têm paciência para andar sempre a fazer bem uma puta daquelas dungeons já do tempo do chinês, man. Quem? Os gajos no clássico. Foda-se. Estás a ver quem? Isto é a coisa, como é que se chama aquela das plantinhas, man? Ah, pá, isto é Razor Fan, o que é? Estás a ver o que? O Sacramento? O Groto, já, todo. Não, Razor Fan, não. É coisa Groto. Bora. Groto? Sim, qualquer coisa Groto no mundo, não. Onde tem a rainha no final? Aquela bucha. Maradona. Não. Não. Não para quem? Para mim ou para o Kim? Para os dois. Eu quero criar soldados. Oh! Onde tu vais? Acho que tem muito a ver. Oh! Que bicho do mato! Metam este pessoal todo junto, caralho! O que ela está a fazer, caralho? O boss está aí, não está? O gajo não sabe. O Vovelha Ninja! Este cara não sabe agarrar. Oh, eu não puxo um cá para dentro. Este tanque de merda. Vovelha Ninja! Oh, por amor da santa. Já puxava na cá para dentro. Não interessa, ou cá fora, aí dentro é a mesma merda. O gajo tem que agarrar, what the hell, man? Ei, ganda spam! Teleportes, man. Olha o spam do boss! Yeah. Por que é que fazes isso, meu? Ganda puta de spam! É? Por que é que fazes isso? O gajo tá... Agora o se eu calhar tava... ali, mato logo! Estava assaltado! Mas eu estava a levar um rape do caralho! Pois vira esta merda para a rede toda! Thank you.
Oi, mas ele nem tenta escolher, não. Eles importam-se deixar de afastar cada vez mais o boss? Tem que morrer. Olha, mas só temos droids, foda-se. DPS nesta parte. Está um boi da gente fora daqui, Enzo. Não está aqui toda a gente. Boa! Mas voa! Deve estar aqui 20 e tal pessoas. Ah, realmente? O gajo base aos quantos? Aos 70. 60 e pouco. Oh! Foda-se. Olha a merda. Kimberly. Olha lá, meus pedinhos. É isso, é. Já vou pôr. Oh, para, que nervosa. Põe com ele. Atrás. Desce na tecla de disparar. Já vi. E aqui aos saltos. Já vi. Olha. Vocês já viram um gajo aqui dentro que está a dar evade? Sabes como é que é isto? No Riddle não se gasta mana. Foda-se. Só no clássico é que se gasta mana, no Riddle não. Mais vale eles removerem essas comidas. Estúpidos de merda. Uma lamparina no meio dos olhos. É, não é, onde? Olha lá, caralho. Foda-se, já estás a dormir, tu? É. Até parece que quem estou a falar, até parece que isto é muito secante. Ya. Yeah. Nossa, para uma merda, foda-se. Isto é tão secante, mas a dar dor de cabeça. Outra vez. Quero ir apanhar o quê? Estou a apanhar madeira. É isso, caralho, usa a área. Ah, pode ir apanhar no está aqui, usa o teleporte. Ok, amor. É, tu tens de fugir com essas coisas, não? Põe no Instead. Instead, ok. Ah. Mas aqui pode dar packs aqui dentro, mano. É preciso ajudar aqui ao portão. Ao portão como quem vai para a mina. Está aqui pode dar mobs. Estúpido não é que uma banana voa tanto. Se quiseres, não conseguias fazer essa merda. Passaste pelo buraquinho, meu. Passaste pelo buraquinho com uma tabelinha. Foda-se. Estou feito, estás aqui embaixo. Não, ele não está. Vou agora para lá. Vou ir agora mesmo. Obrigado, Emila. É para puxar para o Arão. Olha, não sei se viste, mas o outro desapareceu. Não desapareceu onde? Não tinhas ali dois? Só um. Tinhas dois, caralho. Um. Dois.
Estou a chegar aí já. Tu vais mandar para cima de ti? Claro, morremos todos. Ou não? Eu estou a chamar o coisa. Vou abrir paraquedas, oh caralho. Olha o burro. O mapa não tem muito sítio para esconder, ou seja. Tem que estar em azul. Não faças isso, porque se eu logo a seguir for esse personagem, mato-te logo. Manda-me lá a puta do Teodoro, man. Foda-se. Estúpido caralho, foda-se. Foste lavar o carro. Que grande otário. Estava sujinho o carro. Que cagão. Ai, eu não acredito, meu. Ok, estou com 19, vou morrer. Excelente. Tivesses mandado isso ali ao pé dos três, tinhas morto logo os três. Então, onde é que estão os três? À direita. Aí eu andava à procura dos três, meu. Era isto que eu andava à procura. Não, acho que com o analógico direito é que serve para andares com a imagem. Vamos para o outro lado, para o círculo. Então, é lá, estamos a ser atacados em todo lado. É mesmo a sério, foda-se. E aqueles conners estão lá no meio? What the fuck? Pá, temos de limpar isto mais rápido, mas a demorar bem de tempo, como Jesus. Não, eles tiveram tempo todo no meio.
É aquele meio, nós até perdemos o meio. What the fuck? É sério. Não precisas daquele meio para nada, tipo. Oh, não, então ajuda. Não, daquele do Viperts. Não precisas do Viperts para nada, eles têm sempre a Colossus. De logo lá, não sei para quê. Jesus, grande camada de merda que aqui está. Meu burro! Já não tenho... quantidade de bombos que aqui está em Newstead? São dois burros, caraca. Só tenho... Não, só não, só tenho um. Tens as catapultas e tens os... Já, tens esta porcaria, man. Eu morri. Eu não sei porque o pessoal tipo... Não há dano nenhum, man, porra. Cruz. Ah, estava a ver que não morria, foda-se. Já vais fazer as tuas, já estou a ver. É o Aladdin. Isto é, está outra vez a sobre-ataque. Oh. What the fuck? Fui, meu. Foda-se. Oh, glory! Olha. Depois por dentro da casa. Está tudo no meio, caralho. Foda-se. Vamos a levar aqui a ser atacados todo direito pela direita. Tinhas um lá escondido. Pois tinha, não viste? Não, porque eu não vejo. O lado direito da base? Não. Sim, ou o lado esquerdo? O cabrão do míssil não foi para aí? É que demora! Ei! Agora, foda-se lá tu. Oh, dia. Bye bye. Bye bye.
Eu desde há um bocado que sou todo defender. Porquê? Eu uma ovelha preta. Desde há um bocado que só estou a defender. Mas é tirar os teleportes, estás a pôr os teleportes, meu. Foda-se. Mas já faz merda. Fazes merda, meu. Tu metes o teleporte, eu logo a seguir mato. Agora é a mina, está a sentar cá também. Foda-se. Já lá estou. Ah, puta, abriu, man. Mas não precisas de vir. Ah, já estás aqui. Não sei se já faz, mas agora tens New Set também a ser atacado outra vez. Então. Aqueles gajos ainda estão. Ele, onde é que eles estão, aqueles caralhos? Oh, meu Deus. E eles desde o início do jogo não saíram de lá. Eu vou avançar aqui para o cerco. Ah, não posso, cara, que eu chamo com esse, foda-se. Não pode, nem não dá. Isto é ele, caralho. Quer me dar uma cansada? Então, meu. O helicóptero está para disparar. Lá. Qual é? Os ataques. E agora? It's magic. Ai, que caralho. Nenhum dos do meu fogo. Ai, well, I'm just happy you want me to share my joy with you. Eu preciso defender isto. Foda-se, estes gajos estão aqui há meia hora, a puta das coisas estão vivas. Tia, foda-se. Como é que tu já tens um burro? Porque dá para ter logo. Este tipo é para ter logo. Já vi. Já foste, tu já és. Vais vá com o burro também em cima. Hihihi. Ok. Boom. Vai, vão ser massacrados até ao fim. I know this place. Perfect. Okay, let's use a new color for this. Tudo lagado, é-me sem minha. Tá um bocadinho, já. Oh, caralho, o que é que vais usar? Não vale a pena. Caraca, porque eram testados. E o meu também, nem reparei. Já estão em catapultas ainda não, para não? Tem duas. Duas? Eixa!
Eu vou andar mais. Uma cor diferente e não. Já vai mais normal, deixa eu. Leave me alone. Estão aí duas, estão vocês a dizer? Sim. Pronto, já vai o último. Mete uma e vê se dá para fazer mais. Não, já dá, já estou a mandar o último. Ele deixa estar no limite. Anda para cima dos teus. Aí, badalhoca. Vou comprar aqueles gajos que nem te dá o hero. Ora bem isto. Just you wait. Tá ali um grupinho ali do lado. Let's go. Já aqui. Estúpido. Vai morrer afogada. Oh, senhor, é. Mataste a ovelha, meu. Ok, então vamos começar por loading up a 1 inch brush with cerulean blue. Just watch what I do to the canvas here. Oops. Aí é mesmo para cima de ti. Peguei um grupo, é preciso defender a catapulta aqui. Vem aqui. Esquerda não tem mais potência. No mapa do lado esquerdo. Deixa eu caralho. Fatality. Fatality. Okay, so let's start by loading up a 1 inch brush with cerulean blue. Que isso, meu? Isso não faz nada, caralho. Eu que não direcionei bem. Vais meter em cima, cara. Ah. Ai, caralho. Sabes, tem armadura, coisa. Oh, maravilha. Estiver preparado para o teu pior pesadelo. Ai, a vida. Ai. A velha pedorenta, mano. Foda-se, a velha faz 54 damage, caralho. Podes crer. Bora.
quê? Queres matar outra ovelha? Então. Não. Não dá. Isso é normal? Isso, né? Yeah. Não, não dá para decorar isso. Essa merda é fixe porque dá hero. 10% deste. Yeah, yeah. A ovelha é tão estúpida, meu. Estúpida que é, mandou o caralho. É que eu queria que ela viesse por aí por baixo. Mas ela, quando tu a lanças, ela salta sempre. Logo, nunca vai descer. Olha lá, cara, está já o gajo para. Bora aí, vai estar. Teia, já morri. Esse cabrão ainda está 100% de vida. Tu não dás potência a essa merda. Ai, Jesus. Lado, caralho. Fizeste um 8, olha ali. Yeah. Que caralho da velha ninja. Dói, caralho, foda-se. Foda-se, está feito. Puxa, ai. 430. Já estamos em 430, foda-se. É, isso aqui tem os shoulders. Essa das aranhas. É mesmo este. Ah, eu tô perto do lado. É com caralho. Tem cá de cair, caralho. Foda-se. Just think of the happy little raccoons and possums. E fodeu uma vida. Ai, caralho. Ia lá buscar aquela vidinha. Foste. Só falta mais um. Ok, so let's start by loading up a 1 inch brush with cerulean blood. Ainda estou com os poucos lá embaixo. Isto não ter o Armageddon. Ai. É que vais morrer também, não sei se sabes. Já sei qual é que é esta. Ou não? É da bruxa. Não. É capaz. Vá lá. É aquela. É no último. Aquela tudo planeado. E tu até podes saltar cá para baixo e matas o. Sim, depois aquela coisa está cá em baixo. Nós fizemos isto muita vez. É. O que queres? Mas ele não está já com o LVY. Pode ainda não ter posto. Caralho,
dois, ele está a jogar com dois robô. Vais-te matar, é? Foi o que estavas a falar. Não te metas atrás da merda. Vais-te matar, é? Vais-te matar à grande! Deixa o Galvas à porrada! Foda-se, é que não tenho nada para agora! Opa! Ah, estes gajos é uma comédia do caralho! Isso, calma aí o micro! Eu sei, isto já passou. Já passou, já passou. Aquele grupozinho é uma comédia do caralho. Let's have some fun today. Now for a change of perspective. Ah, caralho, passa. Passa, caralho. Filha da puta. Boring. É, mataste, meu Deus. Perdi só dois vidas. O foguetão não tem power, meu. Não tem power, não, tu é que não sabes controlar isso. Quem vai começar? Acho que sou eu. Agora fiquei com as setas ao rato. Era ali. Olha! Já sabia, meu. Mas não estava a atropelar. What the fuck, meu? Estás a fazer um pino? Ai, que estupidez! Ponto essa merda, caralho! Hã? Onde tu direcionas a arma? Just look at
Ui. Ah, caraca. Olha, foste ter com o teu amigo. Leave me alone. Foda-se, o burro tem três cabeças, mano. Tira só para um. Já estou a ver, já sabia que ia mudar agora ao burro. Mas vá lá. Ai não, olha, não vai fazer nada. Só dificuldades foi, mas agora ai, trabalho. Foda-se. Mata ele, este cone, mano. O que é isto, mano? Eu vou ter um. Olha que cromos do caralho. Dois. Ai é que. Ai caralho. Supplies are here. It's magic. Nossa, o Cone também. Yeah, o Cone também vai ser merda. Queres me cortar a cabeça? Ok, let's use a new color for this next piece over here. Watch it. Sério? Foda-se. Não tirou quase nada. Yeah. Foda-se. Bugaste essa merda. Não acredito. Ficou bugado. Mas é isso, anda, vai para cima. Não foi. Conseguiste bugar essa merda, meu. Ai que caralho. Foda-se. Enganei-me a merda do botão, foda-se. Hoje... to being in Agony City.
Deixa a peça aparecer com menos, tempo. Opa! Bomb the way. Que merda foi essa, meu? Não estava um gajo lá em cima? Eu também não arda quase nada. É que já foi. Agora morre o outro também. Oh, está-me a dar mal. Está-me a dar mal porquê? Voa, senhor! Voa! Voa! Mais fredano. Foda-se. Caralho, eu avisei. Estás muito perto. Ah, esse estava escondido, era esse que eu andava à procura. É para ti, senhor. Foda-se, exagero do caralho.
Bem, rapaziada, eu vou andando. Ou um peru. Já, também é. Ah, um peru. Como é que vai peru, caralho? Jesus. Cabrão de peru. Matou-te a ti. Yeah. É da puta. Está mal laçado. Olha. Olha, filha da puta. Olha o cabrão do peru. O que é que fez? O peru é fodido. Vai ver lá se ficas a bugar outra vez. Boa! Faz a cena do ar, é? Falta-se a atacar, caraca. O pés não voa, cabrão. Caralho. Vê o tapete do Aladdin. Se eu queria sair daqui deste gajo, y. Não sei, não consigo. É Y! Ah, foda-se. Já atacaste. Sabes, não era? Tinha-se o outro escondido, caralho! Ah, foda-se. Assunto mato. Eu não sei onde é que estava o outro, caralho. Onde é que está o outro? Está ali, cabrão. Há de me dizer como é que vais mandar a ovelha para lá, o Miller. Tens mesmo saber.
Que merda, isto é tão fodido de controlar. Estupidez. Vamos lá ver se a minha jogada corre bem. Ai caralho, as bombas não foram para o outro lado, foda-se. Ainda tocou no gajo. Eu queria acertar era nos dois. Que elas batessem de um lado fossem para o outro. Ok, agora let's play. Let's have some fun today. Super banana bomba. Ei, cara, tenho que fazer uma merda destes. Faltam dois ingredientes. Caralho. Olha ali para ali, porque tens a indicação do vento, se foste contra o vento. Vais-te matar, hein? Vais-te matar. Move it. Tu vais-te matar à grande. Vira-te costas para o robô e clica duas vezes. Isso. Foda-se. Oh caralho. Filha da puta pá. Tens que treinar amanhã de manhã esta merda. Chalte-se o caralho. Tu tens de ficar de costas, clicas duas vezes e a carregar para trás. Quando clicas duas vezes, carregas para trás e ele dá o salto para trás. Take your time. Speed will come later.
Não querias mais nada. Toma! Não estou certo, caralho. Costas, costas. É isso, mano. Vou ver que até começamos isto com 90 segundos, não. Ai, com carago. Ok, let's start by loading up a 1 inch brush with cerulean blue. Ah! Cabrão, bateu com os cornos na barra. Chega. Já se treinas isso para amanhã. Olha lá, vocês vão comprar o Call of Duty? Miller? Não. E o Cyberpunk? Isso é só para o ano, meu. Então até ao fim do ano, este ano, comprar nada? Não há nada de jeito. Já é bem, só vou à casa de banho.
Okay.